の時に神津島に来た時はまず最初に驚いたのが海がエメラルドグリーンだったことです。自然で豊かな神津島は夏に来ると楽しめると思います。ぜひ来てください。子供たちはなんか最初来た時はなんか気まずい感じだったんですけど、サッカーの試合をして、次の日に和也の子が「くんち来ない?」と言った時に、みんなから「おいでおいで」って言ってくれたことがすごい嬉しかったです。Tóquio não é só Tóquio, não é só aquela cidade futurista que a gente conhece. Tóquio é composta de muitas outras pequenas cidades ou pequenos núcleos que formam a região metropolitana de Tóquio, como, por exemplo, um conjunto de ilhas. Né? Eu nunca tinha ouvido falar em Kozushima, enfim, nessas ilhas que também fazem parte da cidade de Tóquio. Também é Tóquio, né? Então é uma Tóquio diferente, uma Tóquio que apresenta toda essa diversidade. E a ideia, então, do projeto que eu fiquei pensando é como apresentar essa diversidade da cidade, né? De ser uma ilha, de ser uma, quase uma outra cultura, um jeito de viver diferente, com um outro ritmo, daquele ritmo frenético que a gente sabe que existe na cidade de Tóquio. O que me parece inédito nesse projeto, em relação a outros projetos que eu já tinha feito no exterior, é essa iniciativa ter partido de um festival de cinema, que organiza um festival, de querer propor a outros realizadores internacionais essa visão sobre o mundo deles. Isso que eu acho que foi o diferente de todos os projetos anteriores que eu já tinha feito. O legal é também que eu pude presenciar Kozushima, a ilha, em duas estações diferentes. A gente esteve aqui no verão, onde estava muito quente, a gente via turistas, a gente via o mar, os onsen, ou seja, os banhos, diferentes praias, né, com todo esse colorido. E poder estar aqui de novo no inverno, em uma outra situação, e poder vivenciar a ilha de outra maneira, curtir outras coisas, né? Poder ver o quão interessante também é, enfim, essa mudança climática, como as pessoas se adaptam a isso, e que mesmo numa situação extrema, a ilha é extremamente confortável, é agradável. Enfim, Ayoi!